Eu tenho certeza que o desafio do dia vai ser nessa mansão esquisita hoje, viu? É, só que, ó, é verdade, ó, já tem um cara ali, ó, tipo um porteiro. De chapéu vermelho ainda por cima, então vamos falar com o porteiro, ó, tá até de tênis, rapaz. Tá, o cara tá na estica, né, mano? Vamos lá, senhor cabeçudo, como é que funciona esse desafio do dia aqui, né? Ó, sejam bem-vindos ao desafio do dia. Leiam as instruções para saberem o que fazer. O ingresso custa R$50 por pessoa. Ave, que o negócio tá caro, hein, mano? E olha aqui, ó, instruções aqui. Vamos pegar uma instrução aqui e vamos ver o que, que tem que fazer, né? Porque se for muito difícil, a gente nem tenta. Instruções, caramba, deixa eu ver. Ó, seja bem-vindo ao desafio do dia. Hoje você terá que chamar um amigo para participar com você. Aí, ó, já chamei o Iago, ó. Pode ser, Iago? Como é, mano? A gente sabe das coisas, né, mano? Eu tô lendo aqui também, ó. Um dos dois terá que fazer um baú camuflado e esconder uma maçã dentro dele. Só vale dentro da casa. Se o procurador não encontrar o baú em 3 minutos, o vencedor é o que escondeu. Caso encontre, o procurador ganhará o prêmio. Boa sorte! E o prêmio... Ah, o prêmio tá aqui? Cadê o prêmio? Mas e os ingressos? Quanto que é? R$100, 50 pra mim e 50 pra você. R$100? Tá maluco? Vamos caçar dinheiro, mano, porque hoje o desafio tá fácil, Iago. Mas tá, como vamos a gente vai contar dinheiro? Dinheiro? Ah, dinheiro eu já sei. A gente vai precisar de espada pra derrotar aqueles bichinhos novos. Como é que chama? Pac-Man? Que fala? Ah, come-come. Come-come, isso aí. E galera, não se esqueça também de deixar o like agora no vídeo, quem ainda não deixou. Se inscrever também no canal aí, quem ainda não é inscrito. E deixar um comentáriozinho escrito Pac-Man pra eu saber quem tá assistindo até agora, beleza? Tô armado, sai da frente, sai da frente. Tá armado com ovo. Eu esperava mais desse ovo. Ó, pega aí pra tu uma espada. Vou pegar tudo, mano. Até... Aliás, carne de zumbi eu já tenho, ó. Vou pegar pra fazer o baú camuflado, né, mano? Eu peguei até o bloco aí, ó. Boa, boa. Só a picareta que você não pegou, mas não tem... pera. Você pegou tudo aqui? Ficou só com a tranqueira, mano. Tranqueira. Vambora. Procura de Pac-Man. Pac-Man. Onde que tem Pac-Man? Na selva, né, mano? Onde você acha que ele tá, velho? Pac-Man. Pac-Man. Tomara que não seja muito forte, velho. Pequinho. Acho que não tem ninguém por... Ó a loja aqui, ó. Ó a loja do Villidinho. Mano, ainda não vi nada. Só galinha, planta... Eu acho que eu vi alguma coisa, mano. Quase que eu taquei o ovo nessa cabeça. Achei! Achei um! Ali. Vem. Para de tacar ovo de galinha minha. Ah, é esse mesmo, mano. É isso aí, velho. Aqui, ó. Ó o Pac-Man tá vindo, ó. Esse mesmo, velho. Cuidado. Pac-Man. Ele é brabo. Cuidado pra ele não morder, viu, mano. Toma, mano. Nossa, caiu o dinheiro, mano. Caiu cinquentinha. Toma, maninho. Esse é maior, Iago. Esse aqui deve ser mais forte. Abre, mano. Pega ele. Ai. Ele tá me matando, mano. Cuidado. Toma. Boa. Nossa, velho. Caiu. Quanto vale isso aí? R$100. Já temos 150, mano. R$100? Ó, aqui, pega. Vamos pegar o máximo que der aqui pra juntar dinheiro também. Igual o máximo. Mano, pega o cubo, Aí, vou morrer. Nossa, esse é forte demais, mano. Caramba, velho. Forte, mano. É pouco, mano. Oi, caiu. Nossa. Caiu, mano. Então? R$500 que caiu desse grandão. Ave, mano, que agora a gente ficou rico de vez. Então bora deixar o dinheiro lá pro moço ali. E você vai ter que me ajudar também. Ah, pera, a gente não decidiu quem que vai esconder e quem que vai procurar. Eu sou um bom procurador detetive, sou tipo Sherlock Holmes. Tipo quem? Sherlock Holmes. Ah, tá bom, então o Iago vai procurar e eu vou esconder. Bom, ingressos aqui, quanto que custa? 50 pra cada, né? 50. Ó, toma R$100 aí, ó, moço. R$100, tamo dentro do desafio do dia. Ai, 100 pila, não. Não é pra qualquer um, não, hein. Ah, vamos dar uma olhada na casa antes, velho, só pra ver como é que é. Caramba, olha que casa bonita, velho. Ó, tem aqui um baú, ó, prêmio aqui, apenas para o vencedor. Então não toca. É, não pode abrir, né, vamos ver só depois. Só o vencedor. Nossa, mano, mas que casona gigante, como é que encontra? Quero ver o Iago, mano, quero ver você encontrar o baú camuflado que eu vou esconder aqui. Que, mano, olha o tanto de lugar que tem. Caramba, velho, ó. Encontrei um negócio aqui. O que, que você encontrou aí? Passagem. Sério? Tem uma passagem secreta nessa casa? Ó, é, ó. Cadê o Iago? Tá lá em cima?
É, eu tô, já tô na passagem secreta já. Meu Deus do céu, Tico, seu Iago. Então tá, vamos lá então procurar... O que, que a gente precisa? Camuflagem. Ai! Pra fazer o baú. Aí da passagem? Vamos procurar camuflagem, mas eu não sei onde que tem... Como é que chama? Alienígena aqui. Alien. Vamos... Ah, mano, você sabe que em toda floresta tem, né, velho? Então... É, mas eu tô achando que, mano... Tem um alien... Não, a galinha. Oh, que isso ali? Vem cá, vem cá. Onde, onde, onde? Você tá me vendo? Não. Então vou ter que ir sozinho, porque você não vai achar. Tô indo, você tá na caverna, você tá na caverna. Ah, tá trancado isso aqui. Tá. É, Iago, não vai dar pra abrir, não. Olha aqui, velho, olha, ela tá maluca. Quebrei. Deixa isso aí, vai. Vamos procurar... Ah, eu tô achando que a gente vai ter que comprar camuflagem, porque alienígena, mano, não tô vendo nenhum aqui. Lá, vai my money, money, money. É verdade, ainda bem que a gente tem 550 reais agora, mano. Vamos ver. Tudo isso ainda? Sim, foi só 100 reais. Ó, máquina de lavar 4 mil. Nossa, caro, hein, velho? Caro demais. Olha o preço do rubi, Iago. 9 mil reais. 9 mil? E pra automática, mil reais. Maçã, ver... Camuflagem. Aqui, ó, aqui, tem caixa de baú. Baú de camuflagens. Preço 300 reais. 3, 6, 9. Tem muito. 9, 18... 30... 20? Nossa, mano. 24 camuflagens? Velho. É, velho. Então eu vou comprar aqui, ó. Toma aqui, ó. 300 reais, separadinho, ó. 100, 100, 100. Então vou pegar pra nós o baú completo, hein, mano. Vou pegar pra nós. Cara, ó. Até o bônus aqui? É, tudo... Nossa, quanto negócio, meu amigo. Só aqui também eu vou levar pra mim. Não, não, não. Deixa isso aí. Ah. É, mano, eu preciso... Você ficou com tudo e eu não fiquei com nada, mano. Que eu que vou fazer o baú, calma. Tá tudo tranquilo. Então, eu pelo menos o sininho, mano. Pra mim ficar... Tim, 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 tim. O Iago é doido. Tá, pra fazer o baú camuflado, é um baú no meio, carne de zumbi em cima, embaixo, do lado do outro, e o resto camuflagem, né? Camu. Prontinho, vamos ver se tá funcionando isso aqui, ó. Tuf. Tá funcionando, bonito, bonito. Caramba, mano, eu sempre me impressiono com essa camuflagem. Ó, e tem maçã aqui na geladeira, que a gente tem que escolher, esconder uma maçã e aí você vai ter que achar, combinado? Fechou. Como assim? Ah, entendi, entendi. Então, ó, fica agora aqui e para de tacar pena no chão. Você não pode vir escondendo, tá bom? Que eu mais vou ver, aliás, que eu mais não vou ver. Fica aí então, ó, que eu tô indo pra casa, vou esconder. E quando eu gritar, Iago, tá liberado, você pode vir, fechou? Fechou. Ó, não pode olhar não, hein? Eu tô de olho no C. Eu também tô de... Ah, aliás... Não, você não pode ficar de olho em mim, não. Como é que faz aqui, ó? Vamos pensar num lugar, mano, que o Iago não vai descobrir de jeito nenhum. Já sei. Vai ser aqui, ó. Aqui mesmo. Tuf! Coloca o baú aqui. É, ficou... Deixa eu ver. Não ficou tão bem assim, mas tudo bem. Acho que ele não vai perceber, não. Bom... Coloquei já, Iago. Tá valendo. Pode vir, pode vir. Você tem que achar agora um baú secreto aqui nessa casa que pode estar em qualquer lugar, meu amigo. Pode vir, pode chegar. Tô chegando pra encontrar o baú do Rei Cronão. Foi! Vai, vai, vai. Procura. Tá liberado, vai. Levar essa cadeira aqui. Não, não é pra quebrar não, mano. Que é essa cadeira que vai me ajudar a subir nas coisas. Nossa, mano, tem uma TV aqui, pode levar ela pra mim? Não, não é pra levar nada, é só procurar o baú. Tá, pera. Ó, será nossa, que tá tem no... uma escada aqui? Será que tá no botão? Pode estar tá na tocha, pode estar tá onde você imaginar, meu nossa, amigo. Nossa, velho, tem... O quê? Que isso, mano? O quê? Tem uma escada aqui, peraí, deixa eu ver... Nossa, velho. O quê? O que que essa parada aqui olhando, velho? O que que... Tô errado. Só tem isso? Não sei. Ó, tem o segundo andar, né? Você não foi no segundo andar. Ah, mas ali não era o segundo andar? Ah. É aí, ó. O que é o segundo andar, ó? Buena sorte, mi garoto. Ah, já achei. Ah, não, olha esse vidro aqui todo estranho, mano. Mas você ficou olhando, né? Como é que você tá olhando? Não, olha o vidro. Olha o vidro, mano. O vidro tá todo estranho. Nada a ver, mano. Ó, vou até quebrar a maçã, vai cair, ó. Tuf. Pega, pega a maçã. Ah, o baú ficou do outro lado. Pega o baú. Você vai ter que... Ih, você vai ter que comprar a vida pro cara agora, mano. Ah, depois você reconstrói seu automático. Bom, eu não consegui esconder tão bem também porque eu não quis colocar muito difícil, mano.
Porque olha aqui, ó, o Iago, tem até terceiro andar. Se eu quisesse colocar aqui, você não ia encontrar nunca, mano. Mas nunca, olha aqui. Você nem sabia que tinha terceiro andar, mano. É, eu sabia sim, mas eu não quis porque eu falei, ah, o Iago não vai achar, vai ficar brabo. Então melhor não, né? Mas foi divertido, mano. Deu pra esconder mais ou menos. E o que, que você achou? Foi muito fácil? Não, mano, não foi, tipo assim, é que ah, o vidro entregou ali, né, velho, mas dava pra ser mais difícil. Pulei aqui embaixo. Bom, agora então, pegar o prêmio, né, na verdade você que ganhou o prêmio, tomara que seja um monte de cocô de vaca. Não, você sabia que o prêmio eu vou dividir contigo, né, mano? Vai dividir o prêmio? Não, só se for bom, se for cocô de vaca eu não quero. Não, mano. Vem cá, vem, vamos abrir junto, se for TNT explosivo a gente já... Aqui, mano! Que puxa isso? Picareta! Blaze! Picareta de Blaze! Ó, vou pegar de melancia que dá pra comer. Que você faz? Oh. Nada? Dá pra comer? Você vai comer picareta, Iago? Tá doido? Vou comer a melancia. Não, pá! Mano, a gente só ganhou um monte de picareta então, é isso? Ah, filho, essa daí dá. Ixi! Mano, o que você fez? Pega, tira aqui, tira as TNT! Tira os TNT, dá um tiro. Tirei. Agora vaza! Tamo pra casa! Tamo pra casa! Moço! Moço do céu! Tô pra casa! Peraí, tô pra casa dele! Tá correndo, mano! Então, deu tudo certo, ó. As picaretas estão comigo. Vamos dividir então, cada um usa o que quiser. E pelo menos foi divertido o desafio do dia, mano. Ah, mano, esse desafio foi legal, foi top, mano. Pra onde você tá aí, Iago? Eu não sei, eu tô correndo do cara, mano. O cara vai ficar bravo com a gente. Eu vou ficar aqui em casa, então, ó. Pode vir que tá tranquilo aqui. Ele não vem aqui, não, mano. Aqui tá sossegado. Então vamos testar cada picareta aí pra ver o que faz. Bora, mas tem que ser... Tem que ser longe daqui, viu, mano? Vambora, vamos sair da casa antes que você exploda a casa. Ó, vamos. Ah, que isso? Que você tá fazendo? Tá jogando olho? Ó, essa picareta aqui é pra procurar o Ender Dragon. Isso aqui será que envenena? Ai, veneno! Veneno, mano! Bom, ah, é, mano? Vamos... Essa aqui foi... Vamos brincar então, Iago. Não, longe daqui. Meu Deus, e agora? Lagoa, não! Tico, seu Iago, agora você volta aqui que você vai vir, ó. Pega aí, socorro! Caí da minha própria armadilha.